Galera, olha que legal esse aparelho da Piner. Ele tem tudo, uma tela de 6.8, cabe 2 gin, CarPlay para seu iOS, vai ter mapas, tanto Waze, Google Maps, Spotify, WhatsApp. Se você tiver um Android, também conecta com Android, tem também o Waze, Google Maps, é, tudo e até YouTube, tá? Você pode entrar lá e deixar um clipe que você quiser lá. Tem a parte da TV, com todos os canais digitais. Tem o Bluetooth também para você se comunicar com a pessoa, não levar a multa no carro. Tem a parte de equalização gráfica. Tem a parte de que você pode colocar para frente, para trás, tudo num toque simples e touch. Ele também vai ter a parte de iluminação, você pode controlar tanto as teclinhas do lado, deixar a cor que você quiser, como fundo também. Pode ter entrada para câmera de ré. É um aparelho completo que pode ser para seu carro aí, que a gente vende e instala. Pode contar com a gente, eu sou o da Fábrica do Som.